O orgulho será a sua ruína. Kotal! Pensei que estivesse morto. O que aconteceu? Shao Kahn me traiu. Emboscou minha legião. Eu fiquei vivo para os experimentos de Shang Tsung. Só me libertei quando ele morreu. Te rever faz valer a pena enfrentar este pesadelo. Não perderei você outra vez. Ajude os seres terrenos. Deixa que eu cuido disso. Seu eu do futuro é aliado e não inimigo, Aaron Black. O futuro que se exploda. Eu vivo cada momento. Conhecendo o seu futuro, é difícil acreditar que é tão imprudente. Fight. A Exoterra rejeitou suas guerras inúteis. Os impérios crescem ou morrem? Suas conquistas só ajudaram você, e não o povo da Exoterra. Fight! Ah!
não é mais Khan. Estranhos estes que vivemos. Kotal Kahn, eu sou Raiden, protetor do plano terreno. Conheço você. Já nos conhecemos na sua era? Nós fomos aliados e nos tornamos inimigos. Estou surpreso. Afinal, ambos temos inimizade com Shao Kahn. Tudo mudou depois que você derrotou Shinnok. Shinnok foi derrotado? Nossos mundos se uniram contra ele. Mas a vitória se tornou cruel. Protegendo o plano terreno, você atacou os reinos que julgava serem ameaças. Não pode ser. O Raiden daqui usa o amuleto de Shinnok como símbolo de fúria. Fique tranquilo, Kotal Kahn. Eu não sou este Raiden. Temos objetivos em comum. Ambos queremos resolver a crise temporal e derrotar Shao Kahn. Concordo. Liu Kang, Kung Lao e eu voltaremos ao plano terreno para descobrir quais anomalias temporais ocorreram lá. Nós precisamos entender este fenômeno que estamos vivendo. Meus rastreadores vão encontrar Shao Kahn. Então, é um adeus. Por enquanto, sim. Não vou partir enquanto Shao Kahn ameaça a Exoterra. Ele irá pagar pelo que fez com a minha família e com toda a Edenia. Voltarei por você para ajudá-la, princesa. Das perguntas, Devorá. Expulsei seu povo. Queimei esta colmeia. E você me ajuda? Não confie nessa coisa, Majestade. Kotal Kahn confiou. E ela o entregou a Shinnok. Kotal Kahn? Como foi que eu morri e ele ocupou o meu trono? Você tentou fundir o plano terreno e a Exoterra. Os deuses ancestrais interviram e Raiden te matou. Então, Milena virou Khan. Depois que Asaki matou sua filha, Kotal assumiu o trono. Você matou Milena? Se for verdade, você vai morrer! Devorah está sob minha proteção, Shao Kahn. Você também. Eu sou Crônica. As lendas são verdade? Não estou contente com o desenrolar da história. Aí você quebrou o tempo? Eu parei o tempo. Eu convoco todos que desprezam o curso atual da história. Ao unir passado e presente, talvez consigamos aliados de ambas as eras. O que eu ganho se lutar as batalhas por você? Ofereço um império ainda maior na nova era, Shao Kahn. Raiden não existirá para te impedir. Pode apagar Raiden da história? É uma tarefa onerosa, que requer imenso poder e esforço. É preciso proteger minha ampulheta enquanto trabalho. O exército da Exoterra está apto? Está sim. Pelo amor de Deus, chega disso. Alguém, qualquer um, pode me explicar o que está acontecendo? Não é? Já faz uma hora que eu tô no futuro e ainda não vi um propulsor a jato. Um que seja. Então é verdade. Eu trilhei um caminho sombrio. Depois que o Shinnok se foi, você virou outra pessoa. Raios vermelhos, roupa preta. Rolou um ajuste de autoridade. Por falar nisso, o que aconteceu com teu eu sombrio, hum? Como é que você é filho único e eu tenho um gêmeo do mal? Por ser imortal, eu existo além das leis comuns do tempo. Talvez por isso eu seja afetado de forma diferente.
Valeu. Estranho, não é? Não estar no comando. Acha isso estranho? Acho. E ter filhas da nossa idade. Olha pra ela. Como tive uma filha. E com ele. Pelo menos ela não é atriz. Cara, me diz que vai pensar. Vai render uma grana pra nós dois. Em breve, Johnny Cage e Johnny Cage em tempo remoto. Alguma ideia do que faremos em seguida? Durante meses eu tive premonições muito vagas sobre o futuro. Mas nenhuma previu nada como isto. Eu vou consultar os deuses ancestrais. Liu Kang, Kung Lao, auxiliem as forças especiais na minha ausência. Sim, Lord Raiden. Me sigam. Comandante? Sim, mãe. Quer dizer, general. Digo... Isso também é estranho pra mim. Você nem imagina. O quê? Como eu posso explicar? Essa manhã, a gente tava numa missão. E você sacrificou sua vida por ela. Filho da puta! Sério isso? É. E agora você tá aqui. Já venho bastante pra ser minha irmã. Cass, precisa ver isso! Na transmissão tem uma incursão do submundo na Academia Wuxi. Submundo? Achei que o fim do Templo do Shinnok queria detê-los. Deve ser a anomalia temporal. Temos que ajudar nossos mestres Shaolin. Por que o submundo quer destruir o lugar onde você se formou, Liu Kang? A Gruta do Dragão. Ela fica debaixo da academia. A energia de Insei do plano terreno vem das suas fontes. Isso é péssimo. Já vimos o que acontece quando o submundo ferra com a força vital no plano terreno. Eles não vão chegar à gruta. Ela é protegida por magia poderosa, armadilhas letais. Aposto que as nossas versões da sua era já estão cuidando deles. Kung Lao, Liu Kang, é melhor se sentarem. Eu morro.